De volta, terça-feira, dia do seu direito. Que tal a gente aprender e tirar as dúvidas sobre aposentadoria? Aproveita que o Dr. Carlos Gouveia, especialista em previdência, ele está sempre com a gente aqui tirando as nossas dúvidas, né? E você sabe que sexta-feira tem aquele sorteio delicioso do kit da Cooper, hein? Então tá aí, tem quando coisa gostosa, gostosa demais. Então você vai lá no nosso Face, curte a foto, que sexta-feira a gente vai saber quem faturou. Antes de passar a perguntinha para a Gleice, Dr. Carlos, o seu xará, o Carlos, de Pindamonhangaba, ele está perguntando sobre aquilo que a gente estava conversando no camarim. Tá. A aposentadoria especial para servidores públicos. Beleza. Projeto de súmula 45, e se for aprovada, que deve ser agora aprovada, súmula 33, né? O Supremo determinou que tem direito à contagem de tempo especial, sim, o servidor público. Né? O que é a contagem de tempo especial? Vai poder aposentar em regra aos 15, 20 ou 25 anos, dependendo da atividade, aquelas pessoas que estão expostas a agentes insalubres, que causam mal à saúde ou que colocam em risco a nossa integridade física. Isso só tinha aqui no regime geral do INSS. No serviço público estava guardando uma lei e ainda está. Só que estava guardando uma lei desde 88. Nossa Senhora. Aí ingressaram no Poder Judiciário, a gente até precursor disso, em 2001 a gente começou a discutir isso, e agora o Supremo parece que solta a súmula vinculante, resolvendo parte do problema. Só parte. Porque as pessoas ainda vão ter que continuar entrando na justiça para demonstrar que a sua atividade era especial mesmo. Ou seja, ela tem que brigar para conseguir ter esse direito. O que vai acontecer é que o Poder Judiciário já não vai ter mais que decidir se o servidor tem ou não direito a especial. Uhum. Isso o Supremo já falou que tem. Uhum. Vai ter que decidir se, no seu caso, a sua atividade é ou não especial. Então, volto a falar, procurar um advogado especialista em previdência. Ah, não, aí tem que ser um especialista com E maiúsculo e aí de regime próprio, tá? Que é uma matéria muito específica. Poucos escritórios mexem com isso. Ok, então, bora lá, Gleice. Doutor Carlos, uma pessoa que sofreu um acidente de moto, mas trabalha sem registro na carteira de trabalho, pode dar entrada no INSS? A Silvia Helena tem essa dúvida aqui. Então, tá tudo errado? Em regra, sim. Né? E não é culpa dela, porque ela normalmente ela seria a parte tipo, suficiente. O que ela vai ter que demonstrar? Ela vai ter que demonstrar que trabalhava. Se ela demonstrar que trabalhava para alguém ou para alguma empresa, aí sim ela terá direito sim ao auxílio-doença. Mas Silvia, não trabalha sem registro, minha linda. Terça-feira passada a gente falou sobre isso. Trabalhar sem registro é um tiro na cabeça. O grande problema é que assim, 40% da população brasileira trabalha na informalidade e é um emprego que se arruma. É o que tem para hoje. É o que tem para hoje, não tem jeito, infelizmente. A teoria na prática é outra. Então falar, não, tem que ter o registro, tá? É. Tem que ter os registros, né? Tem que ter. Mas o cara está sem arrumar emprego há um ano. Se oferece para ele lá, vou te pagar salário mínimo sem registro, quer ou não? Quero. Se fosse um país sério, não aconteceria, isso. Como não é, enfim. Bom, vamos lá que hoje é dia de justiça também aqui no Falando Nisso e a gente vai ver o caso da dona Neide, que teve problemas com uma TV a cabo e graças a Deus ela procurou o Falando Nisso, a gente foi lá e resolveu. Mostra pra gente, Cristiano, você quer justiça? Boa tarde, Solange. Você quer justiça? Hoje nós estamos aqui no bairro do Residencial União, região sul de São José dos Campos, na casa da Dona Neide. Nós vamos agora rever um pouquinho o caso da Dona Neide. Eu tô sentindo lesado, porque a gente mudou para cá, chamamos até o instalador para colocar de novo a antena, ele veio e cobrou uma taxa de R$100, falou para a gente ligar lá para eles dar ausência de sinal. A gente fez várias ligações, eles prometem uma coisa para a gente esperar 24 horas, alguns falam 5 dias e a gente está sem televisão. Dona Neide, depois que nós viemos aqui, a senhora estava praticamente 2 meses, 3 meses sem assistir a TV, quando a senhora mudou. Depois que nós viemos aqui, voltou ao normal. Agora voltou ao normal, está funcionando normalmente, todos os canais. Seu Vicente também participou diretamente dessa situação, por muitas vezes ligou na operadora de TV, por mais de 10 vezes, fez, cada vez era uma pessoa que atendia e nada resolvia. Era isso mesmo que acontecia, seu Vicente? Exatamente. Eu ligava, caí no atendente, de repente, nem selecionava meu problema, já queria avaliação do atendimento e se nem resolver meu problema, como é que eu vou dar avaliação? Agora o senhor pode assistir o jogo do Corinthians normalmente aqui, né? Agora sim, pai. Agora a gente quase não tem muito tempo, né? Eu trabalho direto aí, mas assim que a gente tem tempo, quando tem um jogo do Corinthians, a gente não perde, não. Solange,
mais uma família que nos procurou, mais um problema resolvido, mais um consumidor que exigiu os seus direitos, e nós estamos aqui para fazer valer justiça. E você, consumidor, que se sentir lesado, envie também o seu e-mail para cristiano@bandvale.com.br. Gostei ainda mais porque o nosso querido amigo vai assistir o jogo do Corinthians, o Gleice. Não, Corinthians não, gente. Tricolor, né? Pô, faz favor. Bom, gente, olha, começa hoje, notícia boa, hein? Começa hoje a campanha nacional de vacinação. Já começou, na verdade, no meio-dia. E neste ano também podem ser vacinadas crianças de 6 meses a 5 anos de idade. No ano passado, eram imunizadas crianças até 2 anos só, então... Houve uma extensão aí, pais, fiquem atentos, a campanha vai até o dia 9 de maio. E a expectativa do Ministério da Saúde é vacinar 50 milhões de brasileiros. Então, corre lá para o posto de saúde, hein, para garantir a sua vacina. Eu vou fazer uma observação, tinha que ser direito de todo brasileiro, tá? Porque a gripe aqui não escolhe grupo de risco. Que grupo de risco? O vírus vai lá e fala, ah, eu não vou pegar em você, porque você não é grupo de risco. É direito de todos. É direito de todos. Está na Constituição. Tá na lei 8080, saúde, direito de todos, dever do Estado. É, não, isso não aí tem, é balela deles, tá? Não vem fazer propaganda na TV dizendo que está fazendo. Eu mesmo tomo de graça. Então. E eu não estou nesse grupo aí. É direito de todos. Pronto, não aguento, eu falo mesmo. Hoje é dia de justiça, né? Então está todo mundo aqui querendo colocar em prática aqui a justiça, né? E a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco você... a gente está de volta aqui. Você pode mandar suas dúvidas, esclarecer aí muitas coisas que estão na sua cabeça pairando. O doutor está aqui para te ajudar, hein? Não sai daí.